Nosso guia Bico Balboa, parado no bate local de sempre. Mais um dia maravilhoso, nós vamos para o mercado municipal hoje. Bom dia, João Pessoa, bom dia, Bico Balboa. Como é que vai essa força? Cada vez melhor. Beleza, vamos pro mercado? Vamos lá, fazer compra. Beleza. Tá bonita essa... Discreto, né? Super, né? Dona Cristina, essa barraca é sua desde quando? Uns 10 anos já. 10 anos. É. Mas e antes era de quem? Era da mãe? Era do tio? Era de alguém? Ou a senhora comprou aqui? Não, a prefeitura que me colocou aqui mesmo. Ah, mas a senhora trabalhava em outro lugar então? Trabalhava na rua. Na rua, com o mesmo produto? É, com o mesmo produto. Ali no meio do povo, né? É. Aí foi até porque a prefeitura pegou, colocou a gente aqui pra dentro. Aí muitos voltou pra rua, mas eu continuei aqui mesmo. Porque a rua é melhor? Pra ele sim, né? Mas eu gostei daqui. Gostou? Mas aqui tem que pagar um pouquinho, não tem aqui? Até aqui, nós não pagamos nada não, graças não, a Deus. Não, mas que maravilha, então. É. É. É porque na rua o povo que tá passando e não entra, vê, né? É verdade. Aqui tem que entrar, né? É verdade. Mas a senhora tem sua freguesia sempre tenho, volta? Tenho já, graças a bom Deus, tenho. Dona Cristina, eu venho lá de São Paulo, tem um monte de coisa aqui que eu nunca vi na minha vida. Uhum. A senhora podia mostrar pra nós? Esses pacotinhos, por exemplo, pronto, aqui. O que é que tem aqui? Esse aqui é um tempero que ele é... Pega marido. Opa! Esse deve ser bom. É ótimo ele. O que, que tem nele? É pimenta? Não, ele não contém pimenta, mas ele contém outros ingredientes. É orégano, essas coisinhas assim básicas, entendeu? Entendi. E tem um jeito de usar, não tem? Tem. Pode colocar ele no feijão. Ele é ótimo pra feijão também. Então faz o feijão, convida a pessoa, e a pessoa vem almoçar em casa e ela tem que comer. É isso? É verdade. Isso aí é novidade ou é coisa novidade, antiga? É novidade. Novidade. É verdade. E os outros não tem pega esposa aqui também, não? Não tem. Só pra marido. Só ele mesmo. Só pra marido. É verdade mesmo. É, é. E os outros aqui, o que, que é esse aqui? É cominho? É, esse aqui é um tempero que é ótimo. Ele contém todas as ervas, menos pimenta e cominho. Ah, é um composto então. É verdade. Não é o tempero baiano então? Não, ainda não. Tem nome esse? Tem. Como é que chama? Tempero da Lourdes. Ah, tempero da Lourdes. É. E esse aqui é o Ana Maria. Esse é o Ana Maria. É. Por que, que em todo lugar que eu vou tem esse tempero da Ana Maria? Porque ele também é bom, ele é ideal para peixe. Aham. Entendeu? Eu nunca experimentei. É muito bom ele. É forte? É bom, ele é bom. É bom. É. Esse outro aqui marronzinho, o que é? Esse aqui é o alho. O que? Alho escuro assim? É torrado? Aham. É. Ele é assim, ele é muito bom, pra refogar qualquer coisa. Mas dá gosto de alho, então? Com certeza. Gente, esse aqui não, eu vou querer levar um desse do alho aí. Muito bom. Conheço. Depois que a gente terminar de filmar, você será ver pra mim. Tá, esse aqui é cebola seca. É, esse aí é cebola, verdade. Esse aí já faz, já pega marido? É,
ele mesmo. Esse aqui pega o marido grande, esse aqui pega o marido pequeno. Uma barraca pegar assim, seu pega marido, viu? Verdade. Que ótimo. Então, eu ia perguntar se tem remédio. Esse aqui tá com cara de remédio. Pronto, e é mesmo? Esse aqui é... Esse aqui é o chá verde. Esse aqui é o sene. Sene. Sene é pra quê? Soltar o intestino. Ah, é isso aí, verdade. É isso. Uhum. A senhora usa algum desse, não? Quando necessita, sim. Quando necessita. Uhum. Esse amarelinho ali, o que é? Esse aqui, esse é o enxofre. Enxofre. É. Ah. Esse aqui é o breu. Breu. Pra que o povo compra enxofre e breu? O enxofre, ele é pra botar na água, né? Tá na água e... Mas é normal. Remédio? É remédio? É um remédio, cola, sim. Osso. Ele cola ossos, é verdade. Ah, cola osso. Interessante. Ali... Pra matar as bactérias. Ah, tá. Entendi. Legal. É isso mesmo, mata a bactéria. Ali atrás é folha de eucalipto? Isso aqui é. É. É o eucalipto, é verdade. O povo usa pra que isso aí? Isso aqui pra fazer o chá, pra inalar. Inalar, né? Legal. É verdade, muito bom pra gripe, viu isso aqui? Se a senhora quiser atender alguém, só me fala. Ok, viu? Não, tô só aqui. Ela é minha mãe. Ela é minha mãe. A senhora é mãe dela? É. Eu pensei que fosse irmã. Não. Mas então ela sabe mais. Oh, como sabe? Os remédios. Como é o nome da senhora? Lourdes. Ah, o tempero da Lourdes é o seu, então. É. Ah, você não falou nada. Ô, dona Lourdes, a senhora que começou isso de vender tempero e remédio, foi? É, só uns 15 anos aí que faz a gente 15 vende anos. Tempero. E antes fazia o que era? Antes, é, dona de casa mesmo. Hoje em dia eu não trabalho em nada, quem trabalha é ela, faço só ajudar. Ah, a senhora faz ajudar, tá certo. Muito simpática a sua filha. Vamos mostrar mais alguma coisa diferente aqui. Essas pimentas, quem é que faz essas aqui, ó? É a dona Lourdes também, não? Essa daqui tem uma que foi o que fiz, tem outra que não. Qual que é o carro-chefe aqui de vendas? Que produto que vende mais? O produto que vende mais? Isso. É, cominho, pimenta. Uhum. O pessoal sempre vem o alho, o carro... É, o frental mesmo é o alho e o tempero moído na hora. Ah, assim, a pessoa pede e a senhora mistura e moe na hora. É. E esses lambedores que tem aqui, dona Lourdes? O que que são? Porque eu falei pra sua filha, vem lá de São Paulo, essas coisas que a gente não conhece. Lá em São Esse Paulo... Esse lambedor a gente... Assim, não tem ele caseiro aqui não, a gente compra ele assim. Já compra pronto. É, já pronto, é. E eles são mais pra quê? Pra tosse. Pra tosse. Ia falar isso mesmo. É. Mas a senhora sabe fazer lambedor? Eu sei, só que eu não tenho paciência mais não. Não? A senhora é nascida aqui em João Pessoa, não? Aham. Uhum. Tá certo. Vamos filmar aqui um pouquinho os lambedor. Essas garrafadas, olha que interessante. Essa aqui, ela é... Ah, isso aí é muito bom, viu? Isso aqui é só colocar o vinho. É só colocar o vinho. É. O vinho, o cachaça, o que a pessoa for, a pinga, né, no caso. Pode colocar. Isso aqui é pra inflamação, isso aí acaba até... problema no útero, nos ovários. Eu nunca vi vender seco assim e a pessoa coloca em casa, né? É, porque é melhor a pessoa comprar seco assim e você coloca o que você quiser. Tá certo. Entendeu? Pode botar água também? Pode, e agora... bota na geladeira. Mas é melhor mais a pessoa colocar o vinho branco. Sim. Água que... pode colocar, então, o que você quiser, né? Mas eu acho aprovado mais o vinho. Uhum. E esses mês que a senhora tem, tem de várias abelhas, não tem? Esse aqui é só da italiana. Todos é da italiana? Só esses daqui, da italiana. Aqui, ó. Todos é da italiana? É. A senhora compra do produtor? É. Legal. E esse mel escuro que tem ali atrás? É italiana também, assim, esse aqui é de engenho. Ah, de engenho. É. Porque elas vão na cana, será que é isso? É, de engenho, é. Tá certo. Muito bom. Ali atrás é da senhora também? Ali é do meu vizinho. Ah, do vizinho, tá bom. Depois a gente fala com ele. Eu acho que eu vou levar um daquele tempero, do alho escuro lá, que eu gostei daquilo. Esse alho é tão gostoso. Olha o cheiro dele aqui, ó. Ah, isso, que bom. A senhora vai dar pra experimentar. Ele é meio doce quando a gente come? Não. Posso pegar um pedacinho? Pode cheirar também. É gostoso. Cheirei. Isso aqui, quando a pessoa tá com pressa, ela já coloca, em vez de ficar esperando o alho. Pronto, ficar... Não é isso? É verdade. Eu vou levar um pacotinho desse aí pra mim.
Ô Bico, oi. Tu pega aí um pacotinho de alho escuro. Já está no seu canal, ela, pra poder ver, viu? Ah, já foi mostrar? Já viu? Não, já. Vai ficar importante, famoso. Oh, tô vendo, que bom. É um desses. Pega pra você também, Bico. Ó, pra Neide, né? Ah, é porque você não cozinha, filho? Não, você não pode falar só isso. Só cozinho inhame, macaxé e batata doce. Ah, é, é fácil, né? Vai querer um temperinho da Lourdes? Vamos levar um da Lourdes também? Vamos também, vamos levar da Lourdes. Um ou dois? Só dois, é verdade. Só não deu o pega-marido. Você vai gostar, não, pega-marido não quero, não. Porque a gente tá bem casado. Não. Graças a Deus, já pegamos. Já fomos pego. Já fomos pego. Verdade. É, e o alho granulado assim? Não, esse aí não precisa não, que tem em São Paulo. Já sabe, né? Depende da Lourdes. São Paulo não tem Lourdes nem alho torrado. Nossa, então Lourdes vai pra lá. Vai pra São Paulo. E aí vai o alho aqui. Ô Bico, segura aí pra eu pagar. Quanto que a gente deve? Aqui dá 20. 20. A senhora viu que eu tinha 20 aqui? Ela viu que eu tinha 20. Ela adivinhou, rapaz. Eu tinha aqui. Ela adivinhou. Eu tinha 20. Essa mulher tem olho raio-x. Oi. Obrigado. 20. Obrigado. Deus abençoe, viu? Já tá aí no canal do Olho Chico. Aham, é. Vou botar na mochila, amigo. Vai, vem aí, bota aí. Ô Cris, brigadão, viu? Muito obrigada, vocês são uma simpática, você e sua mãe, viu? Obrigado. Tomara que atraia muitos clientes aqui pra você, tá nossa bom, filmagem. Muito obrigado, falou. Viu? Tchau. Sim. Tá se divertindo. Nossa, que fica aqui dentro do Mercado Central de João Pessoa, né? Isso. Na parte... Na parte coberta, nova. É verdade. Lá, quem entra lá direito é a parte coberta. É, deixa eu... João Pessoa, Paraíba! É isso aí. Tchau. Tchau. Tchau, tchau, obrigado. Tchau. Obrigado. Tchau, dona Lúcia. Obrigadão. Valeu. Bora, Chico! Bora! Isso é covo? É covo, né? Sim, é. 10 dias de casado que você tá desse jeito já? 2 anos de enrolação e 10 dias de casado. 10 dias? É, 2 anos de enrolação e 10 dias de casado. Não, é um bisoque. Já posso separar. O bom, o cara cozinha muito bem, cara. Aí pensa, eu no paraíso. Eu tenho um pega-marido aí, que... Rapaz, é, a gente acabou a gente de ver. Já foi pega, já foi fisgado a gente. Já foi pega. O pega-marido é pra isso mesmo, segura a mão pela barriga. É. Isso aí é cominho? Erva doce. Erva doce. O senhor tem muita variedade aqui, né? Tem bastante aí, viu? Muita coisa, nossa, a gente fica perdido aqui de ver. É, e corda, é difícil ver corda, olha de corda. É, corda de verdade. É muito corda, difícil, né? Todas as espécies de corda a gente temos aí. Olha, é pra fazer abajur, né? Vende... Pra fazer abajur aquilo ali, eu acho, né? É, aquele de cipó, né? É. A turma vende muito corda de nylon, né? É. Mas essa aí é a que segura mesmo. É a original. Essa que é a tradicional, essa mesmo, né? Sim. É de sisal, né? A de sisal sempre é tradição, viu? Isso aqui é o que, moço, isso aqui? Isso aí é peneiras pra decorar. Ah, é pra decoração. Tem, decoração. Tem coisa pra decoração. Agora pra o tempo junino, né? Isso aqui deve ser boldo. Louro. Esse é louro. É, mas tem boldo. Tem um boldo do Chile que eles falam, né? É, o boldo do Chile é esse aqui, ó. Vai, Chico. Boa essa daqui, ó. Ah, é bem parecido mesmo. Ó, o boldo desse, né? Legal. Isso aqui é um remo? E? Liga, amigão. Pode atender lá. É, seu cravo, canela, escuta, esse feijão aqui é o almoço de vocês, tá de molho, é? Almoço, eu, já fiquei de olho. Esse também é evador, tá vendo aí? Esse também é. Ah, mas é maior, não é? Esse aqui é o funcho. É o funcho. É o importado. Sim, senhor. E esse aqui é o tradicional, que é o nosso, né? O região aqui, né? Tá certo. O senhor tem várias garrafadas ali, mas tá sem o líquido, né? É, porque aí fica a critério do cliente. Às vezes o cliente quer, não toma um vinho, tem né? Tem só a erva dentro, né? É, só, às vezes o cliente... É uma cirurgia, não pode... colocar coisa agressiva, por exemplo, cachaça, álcool, vinho, né? É o álcool. Tá certo. Aí ele põe o água rabelo, põe a água. Põe a água, isso é interessante. É, água, porque água não tem uma festa. Já tomei uma tipo pau dentro, não era pau dentro, mas era... Nós, no momento não tem, mas a gente vende. O cara fez, rapaz, toma, você vai ficar bom da gripe. Eu não sei, peguei no sono logo, dormi logo, não sei, mas... É. Acordou o sono? Né? É porque eu não bebo, tinha cachaça, pau dentro, era com cana, alguma coisa assim, né? Ah, é porque você não bebe. É, eu bebi e deu sono, fiquei bom de cama, deitei e dormi rápido. Pau dentro, se você tomar um copo dela, um e meu, você já apaga? Quem, apaga pra quem geral, não bebe, pior ainda, né? É porque ela é antibiótico, né? É. Eu acho que eu fiquei bom. A pau dentro é antibiótico, ele vem as ervas todas dentro. Isso aí, vocês estão tudo fabricados por pessoa mesmo? É não, é não. 90% tudo vem de fora. Por exemplo, isso aqui, tá vendo? Só as ervas. Tudo são anti-inflamatório aqui, tá vendo aí?
ipê roxo, casca de romã, barba de timão, raiz de catulé, casca de ameixa, a casca de aroeira. Aroeira, tá vendo aí? Casca de caju, quixabá. Quixaba, né? Quixaba. É. Favela e bom nome. Favela. Legal. Casca de romã, tá vendo? Tudo isso aqui são anti-inflamatórios. Você tomar em quantidade maior, você... A tendência é... Apagar. É apagar mesmo. Não sei se o senhor falou seu nome. Arlindo. Seu Arlindo. Então, nós estamos fazendo documentário. Se o senhor quiser divulgar sua barraca, fala contato, endereço, onde que é aqui? É, aqui é conhecido como Box da Rita, né? Box da Rita e Arlindo do Mangá, que sou eu, né? É, a Rita é sua esposa? Minha irmã. Ah, sua irmã. Aí já tem, nós já temos aqui, 20 anos de tradição aqui no mercado, né? 20 anos. É, em comércio. E quem quiser comparecer, só vem aqui no Mercado Central, né? Legal. Procurando o Coroa Lindo. Ô Rita. Ô Rita. Ô Rita! Ô Rota de Gramado. Não, é mais coisa. 18 anos no mercado que procurar nos encontra. Sim. Eu gostei da sua barraca porque ela tem diversidade. Tem diversidade. Muito legal. Rita, é você? Não, já chegou. Ela tem cara de ser... Por isso que eu falei, ela não apareceu. Ali é minha Nora. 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 O seu Ali... Já tá entrando na família também. Tá entrando na família. Seu Alindo, isso aqui é cebola branca? Cebolinha branca, um dos melhores expectorantes, né? Então, porque lá em São Paulo eu sempre escuto falar dessa cebola branca. Diz que isso aí nasce meio sozinho. É assim não? Tem que plantar. Não planta, você faz o plantio dela. Agora faz plantio. Toda a vida isso aqui foi excelente para o... Toda a vida isso aqui foi excelente para... Garganta. Expectorante. Ah, expectorante. Expectorante, sabe? Eu sei. Corta ela, põe um pouquinho de açúcar, põe sereno. No sereno. Ah, põe no sereno. É, deixa suar. Aí pela manhã toma aquele sucozinho, pronto. Tá certo. Aquele caldozinho que sai. O senhor é... Mas aqui é tradicional isso aqui mesmo. O senhor é dos interior, é da roça? Do interior, a gente aqui de Guarabira. Interior, é. Mas é da cidade ou é do... Do interior mesmo. Do interior. Mas há 20 anos que nós negociamos com esse ramo aqui. Então, porque essa cebola branca, eu ouvi falar que botava numa garrafada, que é garrafada de parida, parece. Quando a mulher dava luz, fazia um remédio com isso e com a rua. O senhor já escutou falar? Já. Que usa essa cebola branca. Essa cebolinha também. Essa também. Essa aqui é muito... Ela tem muitas qualidades, serve pra tudo. Tem essa aqui e tem a mulatinha. A mulatinha é vermelhinha. E é pequenininha também. É pequenininha também, mas aqui dificilmente a gente vende ela. Essa aqui é a mais tradicional. É a mais que o povo... É. Eu vi que tem lá na entrada, tem mais dela. Tem. Ali fica o pessoal... O povo procura muito. Procura. É vendável, muito vendável. Agora, esse chapéu que tem aqui, que o Bico colocou aquela hora, como é que o senhor tá vendendo um negócio desse? Pra que acho serve? Que não, acho só pra tirar. Isso aqui é para os clientes. Isso é pra tirar uma com isso aqui é para os clientes, chegar e fazer essa foto aqui. Né? Ah, é para chegar e fazer a foto? Eu seguro pra você. 99% dos clientes que chegam aqui faz a foto e manda pra esposa. Vamos lá. Então eu vou fazer parte do 99, vai. Mostrar o Chico Abelha aí. Mostra o Chico Abelha. Ao contrário. Tá ao contrário. Senão é assim, senão não ia ficar original. Olha aí, Chico Abelha aí, ó. Tem juízo, tem nada. Gente, isso aqui só tá de empréstimo na minha cabeça. Não é meu. Não me confunda. É Chico, quem é Chico? Chico Abelha. Chico Abelha, voador. Aí Chico Abelha gosta de mostrar muito coisa de interior, lindo. Coisa de... Mas é verdade. Ele filma muito coisa de interior, coisa de sertão. Essas coisas empatam. O senhor vai aparecer lá no canal do Chico Abelha, se o senhor quiser ir lá. Ah, eu vou colocar Chico Abelha. Muito bem. É sua nora? Você vai na internet? É. Procure lá, canal Chico Abelha, mostra pra ele. Essa semana já deve ter alguma coisa. Só em divulgar também, o Nordeste é grande coisa, né? Sim. O Nordeste é um da região mais rica, só o Nordeste. Sim. Aí eu vejo o povo diz assim, o nordestino, toda a riqueza está no Nordeste. Toda a riqueza está no Nordeste. Pra gente que Caruaru. Vem, a gente que vem do Sul aqui, isso aqui é um paraíso de cultura. É muita coisa diferente. Tu chega ali em Caruaru, você vê coisa, você fica... De boca aberta. Eu fui Caruaru. O artesanato de Caruaru é a coisa mais linda do mundo. É. Muito bonito, Caruaru. Aqui falta aqui investidores aqui. Falta os nossos governantes investir na nossa cultura nordeste. Né? Infelizmente acontece isso. Ô, seu Alindo, eu tava perguntando. É, depois a gente vai lá. Eu tava perguntando para um rapaz aqui fora, que vende abacaxi, eu falei, o que precisa aqui para ficar bom? Ele falou assim, precisa reformar tudo, porque ele falou que palavra dele, tá parecendo uma favela. É verdade, concordo. Plenamente. É desorganizado, né? Os gestores, todos que chegam, reformam e não reformam. Reforma um pedaço e não reforma tudo. Infelizmente é dessa forma. Mostra o projeto. Teve um gestor que chegou, fez a metade. Aí já vem outro, faz outro projeto. Muda o projeto. Muda. Então, infelizmente, é dessa forma. Tá pra certo. Chegar onde dizer vai fazer é muito difícil.
Teve um que teve coragem, teve o peito, chegar e meter, entrar de cara. Fez a metade, mas não concluiu. Porque pelo é menos, complicado pelo... na hora que tá mexendo no lugar, como é que fica os a barraca que vende naquele local? É, né? Mas o espaço aqui é grande. Ah, afasta para outro canto. É, o espaço aqui do nosso mercado é grande, então teria como fazer. O que teria. O que falta aqui é estacionamento, que não isso. Tem para o cliente. A primeira prioridade é isso aí. Foi o que a gente percebeu quando chegou. Temos ali quatro câmeras, nas quatro laterais do mercado, para filmar os... A realidade é essa, tem quatro câmeras no final, é pouco. Nas laterais do mercado. É pouco, né? Só para filmar você, que é como cliente vem, quando sai tá lá a multa. Aí você não vem mais. A realidade do mercado é essa. Ah, as câmeras para filmar, a multa? Multa. Ah, é a multa. Você vem com seu carro, né? Você encosta seu carrinho ali, quando sai, sai multado. Você vem ver mais o que aqui. Uhum. Falta o quê? A organização dos gestores. Tá certo. Cabe a mesma prefeitura. A prefeitura vem falar, não, aqui não vai ter câmera aqui, aqui é para os... Vai ter um guarda... Para orientar. Para orientar, não, aqui, mas não, aqui é o contrário. Você está rodando o contrário aqui. Ô, senhor Alino, não quero tomar muito seu tempo. Eu queria que o senhor mostrasse aquelas vamos cascas. Vamos para as vamos lá. Vou ligar, garrafa. Abridor? Abridor. Então, oh. Essas cascas todas que tem aqui, essa aqui. Esse aqui é o barbatimão. Barbatimão, é. O povo usa para quê? Anti-inflamatório, esse é o barbatimão anti-inflamatório. É para tomar... Engarrafa. Pode passar também. Pode com álcool. No álcool também pode ser. Também engarrafa. Tá. Esse é o cajueiro roxo. Cajueiro roxo. Anti-inflamatório também. Também anti-inflamatório. A aroeira também, uma ótima anti-inflamatória também. Parece que o povo procura muito anti-inflamatório aqui, né? É. O jatobá ele tanto é inflamatório também como é expectorante. Expectorante. Pra próstata. Todos esses dá pra fazer chá e tomar? Todos eles. Aí essa aqui é a quixabeira. Quixabeira. É. Serve pra quê? Também, anti-inflamatório. Pancada. Não vou perguntar mais. Agora vamos pra esse aqui. O interessante é esse aqui. Esse aqui. O que é esse? Esse aqui é casca de mulungu. Ah, mulungu. Esse aí é pra acalmar o sujeito. Esse aqui... É pra dormir, não é? Se não dormir com esse aqui, não pode jogar a farmácia fora. É. Esse é o famoso mulungu. Eu conheço mulungu. Esse aqui é sério. Você conhece a planta? Conheço. Que dá aquela florzinha. A florzinha e a semente. Que cor que é? Vermelhinho. Vermelho, é o mesmo. Então. Aí esse aqui é o cumaru. Cumaru, pra que é esse? Um grande expectorante também. Expectorante. Faz o mesmo efeito daquela cebolinha branca, isso aqui. Agora, esse pau aqui, isso aqui é pau de pilão, mão de pilão? É, mão de pilão. Isso aqui é mão de pilão. Isso aqui é pra acompanhar esse. Pilão. Você não devia nem estar aqui, né? É. Mas tem o pilão grande. O pilão tá lá. Isso aqui é o quê? Pode falar, meu irmão. Isso aí é cabaça. Quer atender o cliente? Aí é cabaça. A cabaça. Pra que serve essa cabaça? Aqui é só pra decorar, pra decoração, pro artesanato. Agora, isso aqui é peneira ou urupemba? As duas. É as duas. Peneira e urupemba. Olha o preço dela, R$80, a gigante. É barato, viu? Lá em São Paulo isso aí é até o dobro. E essa aqui é a melhor palha, de uruba. Ah, uruba. Uruba. É uma palmeira? Tem uruba e tem a carnaúba. Legal. Opa, opa. E essa aqui é a famosa casca de romã. Ah, isso aí é pra tosse. Pra tosse, pra garganta. Pra garganta, isso aí eu conheço. Bonita ela, viu? Outra erva aqui, olha, fora do sério, que o povo conhece muito. A espinheira santa. Espinheira santa. Esse aí é para... Pra refluxo, gastrite. Isso, pra aparelho digestivo. Dores no estômago. Isso. E essa aqui é nossas pernas, canela de velho. Canela de velho. Esse aí também é um grande anti-inflamatório. Anti-inflamatório, esse aqui é. Isso aí. Que é a canela de velho. Isso aí, ô seu Alindo, vem de diversas pessoas que trazem? É, aqui vem aqui, essa é da região aqui mesmo. Uma pessoa vem trazendo pro senhor. Traz e nós. É, e vocês vendem aqui, né? E essa aqui é alcachofra. Alcachofra. Pra gordura no fígado. Isso aqui não dá aqui, né, alcachofra aqui? É daqui. É daqui? É daqui, é. Mas é aquela alcachofra. A do sul também tem. Tá. Agora, essa, ela vem triturando, isso aqui é fruta. É que eu achei que aqui, por causa do calor, não ia nascer. Nasce, dá bastante. Nada. E esse último? Isso aqui é amora. Ah, amora. Isso aqui é pra imunidade. As mulheres não usam para reposição hormonal? Exatamente. Para imunidade não tem outro remédio igual isso aí não. Amora é aquela amora que a gente conhece, vermelhinha? Vermelhinha, pistache vermelhinha. Parece excelente. Que tem mais um aqui. Isso aí é marmeleiro. Marmeleiro. Isso aí é para quem tá com o intestino solto. Ah, para segurar. É dose única. Essa aí é excelente. Legal. Ô, seu Lindo, quanto que é o mulungu? Dois, qualquer moiozinho desse, R$2. R$2. É. O senhor ganha dinheiro com isso? Ganho. É. São porque... essas pequenas coisas que... Gostei de escutar isso, porque né? Porque aqui é o seguinte, no quilo de cominho a gente investe R$17 para vender por 20. No quilo. Então... Aqui a gente investe 50 centavos, vende por 2. Ah, então é muito mais. Tá certo. Já abriu o jogo.
Investe pouco e ganha. Quer mostrar mais alguma coisa? E aqui tem os espectoró também, né? É. Tem os lambedores caseiros. Tem lambedor. Xarope caseiro. Só compra pronto, lambedor. Pronto, quer compra pronto. Legal. O industrial é esse? O industrial é esse. Mas esse aí é mais artesanalzinho, né? É, mas o povo prefere esse. É o dobro do preço, mas o pessoal prefere o de 10. Mas eu também, eu prefiro o caseiro sempre. Os industrial a gente sempre fica meio desconfiado, né? Tem o óleo de coco, né? O óleo de coco a turma compra pra quê? Pra remédio? O óleo de coco é um dos melhores. Ele serve também como antibiótico, serve na comida e pra queimadura, mancha de pele, tá. Pra o rosto, legal. Pra o cabelo. Ele tem muitas qualidades, muita variedade. Você tá, tô te atrapalhando aí. Ô seu Alindo, esse aqui você chama de boleira? Estilingue. É, estilingue. Estilingue ou balieira? Balieira. Posso perguntar pra que o povo compra isso? Aqui é mais pra matar, fazer alvo mesmo, né? As crianças voltar ao passado, né? Que hoje em dia as crianças tudo é mais celular, eletrônico, né? Hoje, né? Uhum. Então aqui o pinhão. O pinhão, é. Pinhão, estão voltando para o pinhão, né? Ali na frente é tudo seu também. É, nossa. O senhor tem uma barraca muito grande, né? É. Nós corra atrás do. Para dar o melhor pro cliente, né? Tá certo. Seu Alindo, o senhor é muito simpático, muito obrigado. Sucesso no seu negócio, que continue pessoas como o senhor vendendo essas coisas que são da tradição. Nossa, a tradição é verdade. Obrigado. Nada. E boa sorte, viu? Obrigado. Tem muito mais coisa aqui, né? Tem mais variedade. A gente passaria o dia inteiro aqui. Tem juízo, tem nada! Tem juízo, tem um canal aqui, o pessoal também, que eu posso ser uma pessoa agora, eu digo o pessoal, tem juízo, tem nada, você é doido, eu sou Uber e youtuber também, que pensou lá. Tu tem R$2 aí, não? Licença. A vontade de esse tempo que eu quero comprar um mulungu. Mulungu? Não, que eu vou dar o mulungu. Deixa o mulungu, não, eu vou dar pela... O mulungu vai de cortesia, mulungu. Mulungu, vai pra tu. Muito obrigado. Mulungu, vai pra tu. Ele tá precisando dormir. Eu quero ver se funciona. É muita energia. É, isso aí. Veio. Só não sei se tá, vai ver. Veio tu pegou o mulungu? Não, ele vai, eu não sei qual, eu não quero mulungu que você. Ah, o mulungu é esse aqui, ó. Ah, tá, pra quê? Pra dormir, é? Opa. Pra dormir? Veja se é esse mesmo, confirma. Eu sei, sim. Esse aqui é pra dormir? É pra dormir, é. Ainda bem que pra dormir usa a mulher, dorme dentro com a mesa lá dela. Não, tem dia que eu é chá, né? É chá. Uma vez eu passei, não estou nem acordado, tipo, eu passei uma vez. Então, aí você... Mas faz muito tempo. Quando você percebe isso, você faz o chá de mulungu. Faz muito tempo. Veja se é esse. Deixa eu ver se é aqui. Moço, mulungu é esse aqui? É, esse aqui é mulungu? Mulungu é esse, né? Esse aqui é o mulungu. Obrigado, gente. Chico ganhou. Colocar na bolsa, né, Chico? Não dorme ou não dorme? Se quiser aparecer por aqui, apareça. Valeu, obrigado, amigo. Estamos levando aqui na mão, viu? Valeu! Bora, Chico, precisa não, vai pra bolsa! Ah, Chico mulungu pra tu dormir, Chico! Olha aqui, isso aqui deve ser tamarindo, né? Gente, tem muita coisa. Esse cara foi. Pra bolsa, o Alindo, né? Foi muito legal. Você quer que eu coloque na bolsa? É pra bolsa, né? É pra bolsa, é. Consegue? Consigo. O que que a gente não consegue, cara? Pois é, meu amigo. Tá ganhando até presente, rapaz. Vamos sofrer. Eita, menino, a feira de vinho. O que mais aqui? Moça, a banana é sua? É? A banana é sua? Não, a banana é dele. É sua, então? Eu tô vendo lá de São Paulo. Lá é muito mais caro a banana. Ah, com certeza. Por que será que aqui tá tão barato? Porque ela já tá quase no ponto de passar. Que aqui é plantado aqui pertinho, pai. É plantado onde? É no ponto também, amigo? É? É no ponto também? Pernambuco. Lá em Pernambuco, tá aí? É. É, mais ou menos pertinho, né? É perto. Comparando. É perto e agora tá mais barato porque tá na safra, tem muito. Ah, tá na safra, tá certo. Banana, arroz, laranja, doce. Só não leva quem não quer, viu? Essa banana que você vende aqui tem a comprida, tem a prata e tem a outra também, não? Pacovão, prata. Pacovão. Pacovão e prata. Pacovão é a que a gente chama nanica, sei lá, né? Não, nanica aqui é anã. É anã. É. E essa pacovão é qual? Pacovão é essa maior, que a prata é a menor. Ah, tá. A prata é menorzinha, né? É uma massa só. Agora a menor é prata, a maior é pacovão. Legal. Como é seu nome? Daniel. Ô Daniel, você trabalha com isso desde quando? Desde... Criança? Desde criança, há muito tempo. Era do pai a barraca, não? Não.
Você vinha ajudar aqui, é isso? Comecei moleque ajudando e findei virando... Vendedor. Vendedor, que legal. Você tem outro negócio ou só isso aqui? Só isso aqui. Vender banana. Vender banana e laranja. Quer dizer que dá pra sustentar uma casa, né? Banana e laranja. Com certeza. É. Mas tem que anunciar, né? Depende do vendedor, né? Pois é, eu tava vendo. A gente veio pra você aqui porque você tava gritando, né? Tem que atrair o cliente, né? Com certeza. Não atrair, não vende, não. É isso aí. Daniel, muito obrigado, viu? Obrigado. Farinha pra churrasco. É, vamos ver. Bom dia. Posso filmar a senhora? Não. Ah, a senhora tá fazendo unha? É. Então tá bom. Obrigado, viu? Aquele ali? Aqui, né? Mas ele tava no meu farinha, né? Era só ela, né, que eu tinha visto, né? Já se ajeitou e tudo aí. É, você quer falar, né? Quero, lógico, né? Como é bom seu dia. Nome? Meu nome é Josielma. Josielma. Vamos mostrar o que esse produto que tem na sua barraca? Nós temos, ó, castanha de caju natural. Castanha é de caju também, só que ela é salgada. Salgada. Castanha do Pará. Do Pará. Castanha doce com gergelim caramelizada na rapadura. Nossa. Castanha doce com açaí. Com açaí, essa aqui? Isso, com açaí. Mas de onde que vem essas coisas assim? Isso aqui vem de Natal. Vem de Natal. Aqui parece que não tem muita castanha? Não, aqui tem, só que a produção maior é sempre do Rio Grande do Norte. É de lá, do Rio Grande do Norte, isso, né? Eles só ficam lá. Legal. Essa última... com leite condensado. Com leite condensado. Isso, uma delícia. Você... Variedade de amendoins. Tô vendo, tem muitos aqui, salsa, né? Salsa, cebola, sabor de churrasco, pimenta. Rapaduras. Rapaduras diversas. Legal. Nozes, amêndoas. Isso aqui eu vejo... Opa, meu Deus do céu. Muito bom. Você rapadura vai morrer, batida morrer, na palha. Essa batida. E a palha do que isso? Palha de bananeira. Palha de bananeira. Isso. Você morde ela, bota um copo de balão na boca, ela desmancha que nem mel. Exatamente. Que legal. Escuta, o que vem demais aqui? O carro-chefe? Castanha. É a castanha. É a castanha, isso, né? É a castanha e amendoim. E você trabalha aqui desde quando? Aqui é esse box é do meu pai. Dos pais? Ele tá aqui há 28 anos. É ele que anos. É seu pai que tá não, ali? Não, não. Ele tá aqui há 28 anos. 28. E você isso. Não tem nem 28, né? Tenho. Pode falar no vídeo a idade? Pode, ué. 33. É porque a idade é sua, né? Uh-huh. Você pode falar, tem autoridade pra isso. 33. E você só trabalha com isso? Eu sou professora. É mesmo? Sim, sou professora. Aí eu tô dando uma força a ele porque ele teve que se ausentar pra fazer uma cirurgia, aí eu tô por aqui agora. Ah, por isso que você tá aqui? Isso. Eu acho que ele não vai querer que você saia, não. Também porque você que é comunicativa, não. Né? Obrigada. Obrigada, a gentileza é sua. Você dá aula do quê? Eu sou pedagoga. Pedagoga, psicopedagoga. Tá. Uhum. Mas então você trabalha dando assistência para escolas isso, e professores. É. Legal. Crianças com necessidades especiais. E como é que. Ah, você é específica para necessidades isso, especiais? Eu fiz especialização nessa área. Então me fale aqui, porque a minha esposa é professora lá de São Paulo. Ah, é? Como é que tá o ensino? Qual é o nome dela? Adriana. Adriana, beijão. Essa é uma pessoa comunicativa, gente. É a primeira que eu estamos aqui, né? É. Então, me diga, como é que você acha que está a situação do ensino? É ensino público, seu? Isso, público. Nessa questão de pandemia? Não. Ou geral? No geral, é. Acho que tem muito a desejar e muito a fazer ainda. E o que? A fazer o que é? A você fazer, sugere? No sentido assim, de ter mais apoio ao aluno. Aham. A própria política pública, né? Voltada para a melhoria. Porque geralmente quem estuda em escola pública tem mais necessidades, né? Às vezes vai só... Como eu dou aula na zona rural. Na zona rural, isso, que legal. Zona rural. Então tem muita criança carente. A maioria vai com necessidade, por questão da merenda. A maioria. Não tem mais nem aquele intuito de aprender, né? Sei. Mas é questão de comer, digamos, né? De se alimentar. Uhum. E escuta, e a como... questão do material didático também. Material. Material para nós próprios professores trabalhar também. E assim, o conteúdo, a matéria que é dada, você acha que é válida para a formação? Opa, atenda, freguês aí. Liguei. E tem tesoura aí? Tesoura? Tesoura. Tem uma tesourinha pequena. Ele era aqui. Mas rapaz, você trabalha numa entrevista, rapaz? Não, mas é bom, faz parte. Tá cortado? Tem um canal no YouTube, é? Sim, senhora, não vou cortar. Menino, me dá pra me seguir agora. Ah, esse que eu gosto, gente que quer saber das coisas. É Chico Abelha, canal Chico Abelha. Menino.
Chico Abelha? Cultura popular. Não é o Chico Museu, que é do Piauí. Ah, Chico Museu eu já sigo. Chico Museu você segue? Sigo. Agora tem o Abelha. Muito eu sou bem. Lá de São Paulo, do Sudeste. Aí tá fazendo vem turismo só pra... Então, eu... Aí tá aproveitando e gravando, a né? A minha esposa vem de turismo, ela fica na praia. E eu peguei esse aqui, que é o Bico Balboa, que também tem um canal. Uber e YouTuber da Paraíba Uber também. YouTube. Mostra da Paraíba. Mostra da Paraíba aqui, eu mostro. A pessoa todinha. Lado feio, lado bonito. Espera que eu rio. Nada, menino. Dois YouTube. Um da terra e um do sul. Já tá terminando, já tá terminando. Você tá, ele vai te chamar? Eu tô organizando. Ah, você tá organizando? Aham, eu coloquei isso aqui hoje. Então, eu ia te perguntar, você acha que o conteúdo que é passado, ele ajuda na vida da pessoa, na formação? Da ajuda, ajuda sim, claro. Porque eu sempre vi com aquela ideia, que é muita informação e pouca formação para as pessoas. Isso vai depender muito do professor. Agora você falou tudo, viu? Da metodologia que o professor... Do diretor da escola também. Exatamente, justamente. É, legal. Porque a gente tem que ensinar para a vida, não é só aquela questão do didático, né? Legal, pra então vida. Vamos encerrar essa entrevista com isso. Tem que ensinar pra vida, isso. Não é só o didático. Exatamente. Fia, muito obrigado. Muito obrigada. Você anotou o canal aí, Chico Abelha? Eu vou... Procure lá que você vai aparecer com certeza. Menino, que chique. Do Brasil e pro mundo. Vou ficar famosa da Silene. Você quer falar o endereço da loja aqui? Não, porque eu tô sem batom. Ah, não vai tirar. Não, falar o endereço da loja, tá dizendo. Ah, o endereço da loja eu falo sim. Assim. Diga aí. O endereço aqui é no Mercado Central de João Pessoa, box 12, Jacaraú das Castanhas. Jacaraú da Castanha. Atendimento nota 10. Isso que eu ia falar. Tem boa castanha e simpatia. E produto de qualidade, né? Beleza. Precisamos. Melhoras para seu pai aí, porque tá isso. Legal. Obrigadão, tchau, fia. Deus. Tchau, tchau. Pra cá, precisando. Precisando, a gente volta aqui. Aqui. Sim, senhora. Vamos lá pro outro lado que não. Chico Abelha, sim senhora. É. Ah, eu vou esperar, você vai entrar aí? Vai lá, eu quero ver sua cara na hora que você descobriu o canal. Você descobriu o canal Chico Abelha. A gente mostra os processos de fazer farinha, entrevista às pessoas antigas, artesanato. Eu sou do sítio, né? Ah, você é do esse sítio? Aqui é. Esse aí. Esse mocinho aí. Isso aí é 10 anos atrás, quando era jovem. Eita, tem mais de 1 milhão de seguidores? Tem. Tu vai ser muito vista. Menino, que chique. Eu vou tentar no Instagram da loja, né? É? Ah, Instagram da loja. Vai, se diga então. É, tá gravando? Claro. Mas depois tu vai editando, né? Eu acho. Mas no seu eu não vou editar nada, não. O quê, mas? É. Porque o seu saiu bom. O Instagram da loja é já... Castanhas, já Castanhas, 1996. Ah, tá fácil então. Já Castanhas, 1996. Já Castanhas. Tchau, beleza. Bom trabalho. Obrigado. Vamos ver se acha alguma coisa ali. Opa! Você acha alguma coisa diferente? Vamos lá. Gente, como que eu gosto de pessoa assim, pois cara? Pois é, cara. Olha, a gente passou aqui a primeira vez, ela ficou se ajeitando. Eu vi, mas aí eu não falei. Eu vou atrás dos mais velhos, né? Ah, é. Aí passou de novo, ela fez. Opa, deixa eu me ajeitar de novo. Aí ele diga, agora vai. Aqui, ó. Aqui, arroz da terra. Isso aqui, 10 real o quilo. Alguém tava falando. Lá em São Paulo não é muito diferente o preço, não. Pensei que a terra tá mais barato. Arroz da terra. Olha, aqui é quente, hein, Chico? Mas olha aí, eu tô de calça comprida. Bom dia. Pois é. Eu tô de calça comprida e tô bem. Não sei por que tu vem hoje nessa senhora. Mas é que eu sou magrinho, cara. Não sinto tanto calor. E eu sou gordo. Não, você tem massa muscular, cara. Isso aí protege. Olha que lindo. Saque. Isso aqui quem conhece já vai saber. Delícia, cara. Vamos. Paraíba masculina. No debaixo, sim, senhor. Ei, ei, ei. Vale, obrigado, com Deus. Bom dia. Bom dia, bom dia. Quanto é abacaxi? É a 2 e a 3. A 2? É, olha aqui, é 3 reais. Moço, eu venho lá de São Paulo, um abacaxi desse custa menos de 8, não. É porque vai aqui pra lá. Demora muito pra chegar, né? É, 3 dias. 3 dias. De viagem. Como é que é seu nome? Venâncio. Seu Venâncio, o senhor sempre trabalhou com isso? É, bocadiano. Bocadiano. E antes fazia o quê?
Não, comecei a trabalhar no comércio de raio, 7 anos de idade. Mais 7 anos. 7 anos? Vendia o quê? Verdura, comia tudo. Fruta mesmo, verdura e legumes. Mas aqui no mercado mesmo, seu Venâncio? Eu comecei no interior do sertão. Ah, é? É. Cidade pequena, é. Nesse interior. É, interiorzinho. Cidadinha pequenininha, pequena. Tá. E o senhor vende sempre abacaxi ou é produto da época? Não, vendo o que tem. Abacaxi, banana, o que tem. Ah, aquela lá é sua também? É. Então é o produto que tem e o senhor está vendendo? Que tem, chegando na época, eu estou vendendo. E o senhor sempre nesse ponto aqui? Depende. Varia, porque troca de lugar, sai daqui, já vai lá e... Mas fica aqui, depois tá ali. Ah, nesse período aqui eu mudei mais de 10 anos já, mais de 10 vezes ou mais. Mas é eles que mudam ou o senhor que muda? É a administração que muda. E muda. É. E para melhorar a sua vida, o que falta? Rapaz, para falar para você, fazer um reformar esse mercado que parece uma favela. É que, ó, isso é mercado, né? É. Remodelar, fazer um mercado de primeiro mundo que merece, centro da cidade, o mercado central, assim, fazer uma vergonha. É. É fazer um negócio pronunciado, bem bonito, bem chique. Vale a pena, chegar o turista, tu chega aqueles turistas ali, chega no mercado central, vê um mercado de vergonha. É muito espalhado a coisa, é muito bagunçado. É bagunçado, né? É. Lixo, bagunça, é. Tá certo. Falta muita coisa. Falta muita coisa. 99.9% para ser o mercado. Para ser o mercado. É, valeu. Obrigado, seu Venâncio. Beleza. Se o senhor for na internet, é canal Chico Abelha. Chico Abelha. Vai aparecer no YouTube, tá bom? Canal Chico Abelha. Chico Abelha. Chico Abelha. Beleza. Abelha sem ferrão. Sem ferrão. Tá bom? Valeu. Morreu. Não é? Morreu. Tchau, tchau. Bom dia, bom dia. Posso filmar o senhor? Pode. O senhor tá vendendo aí é frango, né? É frango. Mas não é galinha de capoeira não, né? É não. Não. O povo não procura mais galinha de capoeira? É difícil demais. É. E o frango tá caro igual a carne, não? Tá não, barato. 11 reais o quilo. 11 reais o quilo. E é verdade assim, o senhor vende osso também aqui pra turma, não? Osso não. É, o que sobra, porque o senhor tira, vende, né? Vende, vende os miúdos, pega pescoço. Ah, os miúdos vende, né? Vende. Isso aqui é granja grande? Como que é? Quem que vende pro senhor? O fornecedor. É granja grande. É granja grande. E, mas por que eles não vendem já ensacado, os pedaços separados? Não, porque eles vendem viva. Aí a gente que mata. Ah, é? É. Desculpa, o senhor falou seu nome. Zudu da Galinha. Zudu da Galinha. Mas vocês matam em casa isso? É. É um monte de trabalho, né, não? É, trabalho demais. Caramba. Quantos frangos você, mais ou menos, por dia? 50 frangos. 50. E aí você... Ah, você tá separando aqui os peitos, ó. É, desossando. Interessante. Aí isso aqui você congela depois, não? Aqui como sobra, congela. Quando sobra, né? É. Legal. O Zulu, isso aqui vai aparecer no canal Chico Abelha, se você quiser olhar, tá? Na hora, meu filho. Tô vendo que você vende faca ali também, né? Vendo. É, isso aí precisa saber cortar, né? É. Primeira vez que eu fui cortar, eu estraguei o frango inteirinho. Ninguém sabia qual pedaço era o quê. Era o quê? Tirar o fel, né? Você, né? Do fel, isso aí? Ah, o fel sim. O fel é fácil, é. Porque é aqueles miudinhos lá. Legal, obrigado, viu? Belezinha, meu filho. Um bom dia pra você, bom trabalho. Bom dia. Bom dia. Posso entrevistar o senhor? Pode sim. O que é esse seu chapéu na cabeça? Esse meu chapéu é um minuto com Cristo. É? É, um minuto com Cristo. O senhor é de qual religião? É Internacional da Graça de Deus. Aham. De Deus. É, só de Jesus eu sou. E eu tenho um carrinho ali que vende outras coisas. É, quer mostrar? Chega. Vamos lá. Eu vendo cabeça de galo. Eu vendo café, eu vendo chá, tá bem aqui, é pra quem indicando, cabeça de galo, aqui tem caldinho da caridade, café e chá. Que legal, o cabeça de galo é o quê? É um tipo de caldinho, sopa de ovo, é uma delícia. É pra levantar o sujeito que tá... Pra levantar a moral, quem tiver cansado, quem tiver cansado, venha pro lado de cá, porque é demais. Escuta, como que acha você?
Ela no YouTube, Um Minuto com Cristo. Ah, você tem um canal? Tem. Eu também, o meu canal chama-se Chico Abelha. Que legal, Chico Abelha. Você vai aparecer lá. Que legal, você é legumaço. Nós vamos lá, nós somos lá, eu sou de São Paulo, né? Sim. E estou divulgando aqui a cultura nordestina. Que legal. Por que que você começou a fazer esse caldinho, o chá, o café? Eu estava empregado, aí fiquei desempregado. De repente, tive uma grande ideia. Eu vi os outros fazer, tive a ideia dos outros e vim pra rua e deu certo. Foi por causa da pandemia ou não? Foi quase, foi quase isso, que eu fiquei desempregado por causa dela. Aham. Uhum. Você, fale. Fique à vontade. Você é de onde? Eu sou natural mesmo da Paraíba. Mas de que cidade? Serra Redonda, aqui, interior. É interior? É. Você nasceu na roça ou não? Nasci na roça, sou matuto de origem. É, trabalhou na enxada e sim, tudo? Sim, trabalhou na enxada e... todo tipo de ação da agricultura eu faço lá. E por que que você saiu da agricultura? Porque lá não dava para nós sobreviver. A família cresceu e precisava de muita comida. Faltou terra para plantar? Faltou terra para plantar e tomei outras coisas que nós podíamos, assim, né, buscar. Foi e não tinha condições de ter. Quando você saiu, que idade você tinha? Eu tava com meus 13 anos. 13? E aí veio cair em João Pessoa? Veio cair direto em João Pessoa. Tinha família aqui pra te receber? Já tinha uma família. Então já foi mais fácil, né? Ficou mais fácil pra mim. Qual foi o seu primeiro trabalho na cidade? Eu voltei para o trabalho da construção civil. Civil? É, mas eu passei 12 anos trabalhando na construção civil, mas eu não aguentei. É. Aí fugi para cá que tá mais mole. E faltou serviço por causa dessa coisa aí agora. Foi 2019. Faltou serviço. Foi, é 2019. É, eu vi, Um Minuto com Cristo. Você acha? Foi a primeira coisa que eu vi ali já. Ele, alguém que anda com esse chapéu tá querendo aparecer, né? Fale a verdade. Mas sabe que o meu canal é gostoso, ele é Um Minuto com Cristo. Se você quiser achar... vamos procurar. Qualquer lugar, Um Minuto com Cristo. E o que que você fala no seu canal? Eu falo do amor de Jesus, que ele é bom e misericordioso. Você fala a mensagem do seu coração, da isso, sua cabeça? Fala mais de mim, do que eu passei, e você pode mudar a sua história. Que legal, cara. O quê? Eu vivia trabalhando para os outros e hoje eu posso trabalhar para mim. Uhum. Eu criei um pouco de trabalho e estou vivendo o meu mundo. Eu perguntei seu nome, não? Não. Como chama-se? Diocélio Lima. Diocélio. Diocélio. Ah, Diocélio. Lima. E você lê a Bíblia no canal também? Sim, leio também. Gosto muito. Você quer passar uma mensagem? Porque o meu canal tem mais de 1 milhão de inscritos. Vai atingir muita gente. Que legal. Vou deixar para você ao vivo Mateus 6:33. Buscai primeiro o reino de Deus, segundo a sua justiça, e os demais serão acrescentados na sua vida. Porque o Deus, ele a garante, é Deus de promessa. E ele nunca é filho do homem que não cumpra. Ele está realmente para cumprir todos os sonhos nossos, de acordo com a palavra. Se você quiser, procure Mateus 6:33. Buscai primeiro o reino de Deus, segundo a sua justiça, e os demais serão acrescentados. Eu fui coberto, você também será. Amém. Amém. Deus abençoe. Amém. Diocélio, muito obrigado. Nada, meu querido. Sucesso, meu presente. Sucesso na sua vida. Meu presente. O que é isso? Esse é o meu canal. Ah, é seu canal. É o meu canal, que ele fica bem aqui, nesses cartão chique, lindo, maravilhoso. Aham. Uh-huh. Ele é chique, do outro lado ele fica meus canais. Tá certo. Todo? Como assim? Tem vários canais? Tem muito. Mas peraí, por que você não tem um canal só? Ah, você tem TikTok, Kawaii, ah, Instagram, entendi. É variado isso. Tá, então vou botar na descrição do vídeo esses aqui. Que Deus abençoe. Abençoe você também. Um bom dia pra você e família, e pra você, seguidor do Chico... Abelha. Chico Abelha, pra vocês, adora. Aquele abraço. Aquele abraço. Aquele abraço. Falou, Diocélio. Valeu, meu irmão, parabéns, viu? Parabéns. Beleza. Ela vai sair do canal, assim, para conhecer um pouco de você. Opa! Só tem barraca aqui, ou é? Tem lá, ele tava lá dentro. Ah, a barraca de quê, a senhora? É lá, da Goma e Farinha. Ah! Não pode estar falando com a senhora agora, não? Era em frente à outra. Ah, vamos mostrar a sua barraca? Vamos. Divulgar a barraca também? Vamos! Já achou o Chico Abelha aí? Não, só quando chegar lá. Vamos chegar. Essa aí é a rainha da... Rainha da Farinha? É, ela vende tudo que ele compra.
essa daí. Federal. Olha, essa aqui não vi. Vai canal do Chico Abelha. Vai aparecer. Aparecer no canal do Abelha. Tem muita loja fechada hoje, não tem? Ah, aqui que é a sua. É. Tem até um cheirinho, né? O que é? Da fuba? Esse cheiro? Da goma. Esse é a goma. Farinha. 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 Por que tem umas farinhas que são mais grossas e outras são mais finas? É porque o cliente gosta assim. Mas essa aí é... O modo de fazer. O modo de preparar. De preparar e deixar ela assim. Tá aí depois, certo. Deixa assim. Mas aí o que que faz? É, passa numa peneira pra ficar desse jeito, será? É. Ah, tá certo. Peneira. E a senhora vende coco também? Coco ralado ali. A senhora vende tapioca também? Não. Tapioca pronta não, né? Não, só a goma, a massa. Como que é o seu nome? Odaísa. Ô, dona Odaísa, se as pessoas quiserem vir aqui no mercado procurar a senhora, como é que tem que achar? Acha o box da goma. Box da goma. Com Odaísa. Da dona Odaísa. Pronto. Vende mais alguma coisa diferente aqui? Não, só isso mesmo. Broinha de... É tudo da goma. Broinha de goma. Ah, broinha de goma. Legal. Óleo de coco. Quem faz, não é a senhora? Eu. A senhora? Isso. Então é artesanal. É. Como é que a senhora faz isso aí? Diga. Tira o leite. Uhum. Aí deixa ele no processo, 48 horas depois, aí vai... A geladeira para congelar. Mas esse processo, a senhora fala, é calor com água, né? É. Ferve na água. Não. Não? É só o leite? Só o leite lá, guardado. Ah, tá. Aí com 48 horas ele já tá o óleo. Pra separar o óleo da água, bota. O óleo sobe. Aí eu boto na geladeira para poder. Aí separa bem separado. Aí separa e depois vai pro fogo. Legal. Certo? Dona Daísa, muito obrigado. De então. Nada. Sucesso no seu negócio. Obrigada. Bom. Ah, tem uma casa de artigo religioso. A senhora vai procurar? Vou, não, eu acho rápido. É, eu quero ver a cara da senhora na hora que a senhora achar. É isso que eu quero ver. Peraí. Abelha. Esse homem da cara pelada aí. Todas as notificações, escrito. Oh. Ei, ela sabe, ela... Obrigado, dona Daísa. Vai aparecer no Chico Abelha. Tá ok. Sucesso pra senhora. Tchau. Bom dia. Ô, Bico. Bom dia. Bom dia. Tem uma barraca ali de artigos religiosos. Aí. Vamos lá ver? Vamos lá. Será que a pessoa tá lá? Boa senhora, obrigado. Rapaz, eu comprei ontem 50 picolés. Pra quê? Pra chupar o dia todo em casa. Tu é doido? Açúcar. Não, mas só eu sozinho não, cara. E quem? Não é... A mulher e menino. 50. Vou passar uma semana chupando, né? Vamos filmar isso aqui primeiro, depois a gente vai. Bom dia. Oi, bom dia. Posso entrar? Pode. A gente tá fazendo, com licença, a gente tá fazendo documentário sobre o mercado aqui, eu vi a sua barraca, eu falei, preciso lá registrar. Se a senhora quiser mostrar o que a senhora tem aqui, pode divulgar. Pode ficar à vontade. Não, eu... É, mas eu queria que a senhora falasse, mostrasse o que é. Porque muitas pessoas não conhecem essas imagens, as velas, para que serve. Se a senhora puder dar um pouquinho do seu tempo para explicar. O senhor me deixa terminar de atender com ele? Com certeza. Ah, é um cliente, por favor. Claro que deixo. É. Sim, senhora. Você já vermelha com preta? Não estou com pressa não, viu? Tá, beleza. Enquanto isso, eu vou filmando as coisas aqui. Bom dia. Bom dia. Como é o nome da senhora? Berenice. Ah, Berenice. Podemos entrar na sua loja, dona Berenice? Que aqui está meio ventando e vai atrapalhar o som. É. Dona Berenice, me conte há quanto tempo que a senhora mexe com esses artigos religiosos. 21 anos. A senhora é de alguma religião? Não. A senhora é comerciante? Só. E como que a senhora conhece tudo?
Porque eu trabalhava em fábrica de vela. Sim. E já fornecia mercadoria para esse tipo de loja. De artigos religiosos, é. Tá certo. Então, é uma coisa puxa a outra, tá certo, né? Eu fui, montei a minha, aí aqui dentro eu aprendi. Aqui dentro a senhora aprendeu? Com os próprios clientes. Se a senhora não estivesse trabalhando com isso, o que, que a senhora faria na vida? Teria uma loja de descartáveis, aviamento, aliás. Tá certo. A senhora gosta do comércio, pelo jeito. Sim, que vende mais aqui, dona Berenice? Aqui, que mais, assim, o número de venda maior é vela. Eu ia falar, vela. E depois a imagem? Aí depois vem dendê, mel, bio, robô, búzios, firma, guias. A senhora pergunta para as pessoas para que elas vão usar? Geralmente não. Não. Porque elas vêm já com... Sabendo já que sabendo elas querem, que vai, né, comprar. Mas a senhora não tem nenhuma curiosidade de saber? Não. Não. Porque nem precisa eu ter a curiosidade, porque eu já sei para que serve cada item que ela me pede. Como a senhora... Ah, a senhora já sabe. É. Por exemplo, ela chega aqui, ela me pede uma boneca dessa. Desconfio que eu também sei o que é. Então. É um voodoo? É. Ixi. Então eu já sei o que ela vai fazer. Uh-huh. Assim, não sei 100% o que ela vai fazer. Mas ela vai fazer uma amarração ou uma destruição. Mas um boneco desse é sempre para causar o mal para outra pessoa? Não. Pode não, ser para fazer o bem? Para fazer o bem. Às vezes a pessoa está enfermo. Entendi. Então não pode ir lá fazendo o boneco. É, às vezes não consegue chegar até a pessoa. Sim. E faz simbolicamente aqui, né? Uhum. Mas nem sempre é para o mal. Nem? É muito bem. Ó, é meio a meio. Tá certo. Mas cada um faz o que quer, né? Pois é, a liberdade está na cabeça da pessoa. Ah. Dona Berenice, isso que eu já filmei aqui, o que é? Pra que... Cachimbo. É um cachimbo? É. Mas é pra gente fumar? Pode ser pra você fumar, pra os mestres, pra o Exu, pra Pombagira. Mas então coloca um pauzinho. Ah, tem isso aí, tá certo. É o cachimbo do Preto Velho, não? Da Preta não, Velha? O Preto Velho é outro. É menorzinho, né? Ele é menorzinho, ele é maior, tem outro que já é mais sofisticado. Tá certo. E esses de barro têm nomes diferentes, não tem? É Aguidá. Aguidá. É, então aqui pra nossa região é a Aguidá. Aguidá. Então tem o macho e o fêmea, PMG, GG e extra G. As categorias deles. Cada um tem, por exemplo, a pessoa vai botar um frango, vai arriar um frango. Arriar quer dizer. Ah, a senhora já sabe a terminologia lá. Aí ele, se é só um frango, ele não precisa de um águida grande, ele vai pegar um águida médio. Entendi. Tá. Se ele vai fazer um boi, criar um boi, aí ele vai precisar de um águida grande. Grande. Entendeu? A senhora sabe o nome das religiões das pessoas que vêm aqui? Ah, assim, dos pais de santos, você quer dizer? Não, não dos pais, mas assim, Umbanda, Candomblé. Umbanda, Candomblé. Tem outras. Jejo. Jejo, acho que é uma denominação nação, do Candomblé. Nação, sei lá, Jejo. Olha, é um bocado, sabe? Então, esse bocado que eu queria saber, eu pensei que a senhora ia me informar. Não sei. Qual é a sua religião? Unicamente sou filha de Deus. A minha religião é Jesus. Não, eu não frequento centros, assim, nada do candomblé, umbanda. Nada. Espiritismo? Não. Mas conhece todas elas? Conheço. É isso mesmo. Assim, conheço o segmento delas, um pouquinho. Mas não de participar. Nem a católica eu conheço direito. É. Mas escuta, vem gente de católico aqui, por exemplo? Vem. Porque tem imagem de Nossa Senhora ali. Não, homem, aqui não só. Aqui vem pessoas da... Evangélico? Vem. Fazer o quê? Evangélico. Às vezes ele vem comprar um incenso, porque incenso não tem nada a ver com... Ah, é verdade, um incenso, né? A vela mesmo. É a própria vela. Não, é. Porque os evangélicos, na verdade, eles não usam vela. Não usa. Mas quando acaba a luz, acho que podia usar também. Sim. É diferente, né? É, mas é muito raro eles virem atrás de vela para... Mesmo na falta da energia. Qualquer motivo, né? É, muito difícil. Eles têm mais lamparinha, tem alguma coisa, tem outra, entendeu? Uhum.
É muito difícil eles virem atrás de vela, mas eles vêm atrás de um incenso desse. É verdade, é. Eles vêm atrás, por exemplo... Esse colar aqui, lá em casa, quando o cachorro branco era pequeno, tem um pé desse negocinho aqui. Lágrima de Nossa Senhora. Lágrima de Nossa Senhora. Eu tinha lá em casa, tinha um pé disso aqui, no cachorro branco. Vocês moram aqui mesmo? Eu sou de São Paulo e... Eu sou daqui. Ele é daqui de João Pessoa. Mas é assim, é bem... Eclético. Muitas pessoas de todos os lugares. Aqui, como se diz, eu não tenho nada a que reclamar que alguém faz. Não. Exatamente o que eu ia perguntar, acho que a senhora captou o meu pensamento. A senhora já sofreu algum tipo de discriminação? Já. Pode falar como foi? A senhora quer falar? Não, assim, às vezes as pessoas passam aqui e se benzem. Tipo, para se proteger? É. Porque aqui é do mal. Eu tenho uma vizinha que ela... Eu não tenho nada a esconder porque eu não tenho vergonha do que faço. Eu tenho orgulho do que faço. Entendeu? Eu sempre achei bonito esse colorido. Sim. Entendeu? Sim. Não para mim participar, porque eu acho que a religião é para quem vem com o dom. Eu não tenho. Eu tenho dom para vender. Sim. Porque a religião é muito séria. Entendeu? É muito séria. Não é uma brincadeira. Então eu acho que a gente tem que aprender a respeitar e não brincar. Porque para brincar eu vou ali na praia, cavo um buraquinho e brinco. Mas com a religião a gente tem que respeitar. Dia 8 é feriado de quê? Dia de Iemanjá. Tá vendo? Pois é, mas é quarta-feira agora. Ele estava me falando, eu falei, eu acho que lá no sul comemora-se em janeiro. Não, é... Será que vai ter coisa na praia aqui? Fevereiro. Vai fevereiro. Ter coisa na praia? Acho que não, vai não. Não por causa da pandemia. Mas com certeza. Ah, mas alguém vai. Um grupo que vai para lá, um grupozinho vai. Não pode ter aquela aglomeração. Vamos lá, Bico. Vamos lá. Lá no busto de Tamandaré. Ah, só assim eu levo a Neide para a noite lá. Ah, é a noite. Muito bonita a festa não de Iemanjá. Não tem sol, Chico, é a noite. É a noite. Aí eu levo a Neide. Muito bonita a festa de Iemanjá, mas por conta da pandemia tem 2 anos que não acontece, né? Que esse é o segundo ano, né? Mas talvez uma ou outra pessoa vai lá para fazer a oferenda, vai um... Ah, né? vai, tranquilo. Porque quando é divulgado, é muita gente, mesmo. As TVs vão locais, vão lá mostrar a preparação, tudo. É uma loucura. Mas é como não vai ser anunciado, vai ser aquela grupozinho de pessoas. Somente as pessoas vão lá fazer as oferendas delas, né? Não vai ter a festa tradicional que tem todo Até ano. Porque é aglomeração demais. Muita Não dá, né, para aglomerar por enquanto, né? A praia que a senhora falou, Tamandaré? É, no busto de Tamandaré. Aonde é? Tambaú. Ah, em Tambaú mesmo? É. Nossa, mas é do lado de onde que eu tô mesmo. Lá no Busta Mandaré, lá no João Pessoa, mas é ali que acontece. Sempre. Ah, então tá fácil pra mim. Pertinho de você, meu amigo. Tá bom. Ah, não vou nem precisar te chamar, então. Não, vai ir a pé, né? Mas você pode ir, viu? Dá pra ir a pé, né? É uma festa muito bonita. Pois é. Já eu faz acho. 2 anos que não acontece, né? É, esse é o segundo ano que não tem a festa de Iemanjá. Dona Berenice, a senhora tem ajuda de alguma pessoa aqui na loja sua ou não? Para trabalhar comigo? Sim. Tem. É porque hoje é só meio expediente, aí ele não vem. Ah, hoje é só até meio-dia? É, só até meio-dia. Por isso que as lojas estão meio fechadas hoje, né? É, hoje tá meio devagar. A senhora tem algum parente que vai seguir a loja não, aqui? Não, não. Que segue não, que a vai religião. Querer... Não. Que vai dar oportunidade seu trabalho. Não, assim. Vai não. Não? Não. A senhora gostaria que tivesse? Sim. Sim. Ah! Mas ninguém vai dar continuidade aqui no dia que eu não puder mais estar aqui. Estar aqui, né? É. O dom é seu, né? É. E a vontade é sua. É. Então, bem antes, quando eu ver que não tenho condições mais de trabalhar, eu vou ter que passar. Vou ter que passar a loja. É uma pena. Bom dia, Fia. É uma pena, mas é isso. É, mas a gente não tem que se apegar nessas coisas, né? Porque... Exato. A senhora, de certo, vai arrumar outra coisa pra fazer também. Se um dia eu fechar aqui, porque meu negócio é... Não sei viver em casa. Ah, a senhora é da rua. Gosta de conversar. Sou menino de rua. Legal. Dona Berenice, eu tô de olho aqui nessa... É quenga de coco que fala isso aqui? É, quenga de coco. Usa pra quê? Tem finalidade? Esse aqui a gente bota o café dos pretos velhos, os vinhos,
ou rolinho de fumo. Sim. Pedacinhos de fumo. Uhum. Ele é bem assim, ele tem várias utilidades, funções. É. E se você quiser botar o vinho aqui, você bota do preto velho. Uhum. E dos mestres também, do Exu. Não é dos preto velho, não. Tá certo. Você pode botar a bebida, você pode botar o café. Uhum. Você pode estar botando o fumo do preto velho aqui, vai ficar arrumadinho. Tá certo. Aquela esteira que a senhora tem ali atrás, é de que material, a senhora sabe? Aquela aliás, tem duas, é pipiri. Né? Do quê? Pipiri. Pipiri. A que tá de... E a outra que está do essa lado? Essa daqui, olha. Eu não sei muito, não. O nome não. Não sabe qual é o material? Mas tem. Não é taboa? Será que é taboa, não? Ah, tá. Não, é porque tem uma planta que chama-se taboa. É, não. Não é essa aqui, não, né? Só tem essa daqui, que é pipiri. Pipiri. Isso aqui é o que, dona Berenice? A mescla. Ah, que sai daquela árvore, a seiva daquela árvore. Tem um cheiro delicioso. A resina. É. Tem um cheiro bom isso, né? Ótimo, isso é maravilhoso. Quanto que a senhora vende esse saco aí? Esse saquinho aqui custa 10 reais. 10 reais. Eu vou querer levar um desse. A senhora pega Pix? Sim, opa, então eu compro com pique. Porque isso aí é bom para espantar muriçoca, não é? É. E para que, que o povo usa na religião? Para defumar o ambiente. Defumar o ambiente. Para o ambiente ficar limpo. Isso é gostoso o cheiro, não é? A senhora usa em casa? Aqui em aqui casa. Aqui a senhora usa. É. Legal. Então esse aí já posso levar. Pode pegar que eu vou levar. O que mais que tem aqui que dá para... Esses aqui, será que é o que? É enfeite, será? É cabaça. Cabaça e um abano, e um né? E abano, é. Mas é enfeite isso, será? A cabaça, geralmente, a gente faz guia. É, ornamenta o terreiro. Sei. O salão, né? O entendi. Salão do candomblé. E o abano também. Mas o abano é para decorar o zibá de santo. Mas a senhora sabe isso, mas a senhora nunca foi lá ver? Nem foto eles não trazem para a senhora ver? Não, porque a gente vai aprendendo com eles mesmos. Entendi. Eles falam, a senhora a guarda. É, para que é que serve? Como faz? Aí eles montam uma vez, pronto. Vai para frente e vai ser montar o resto. Ah, tá. Porque a senhora tá montado já. Estou montado. Às vezes sim. Às vezes quando eles não. pedem, né? Mas a gente às vezes tem que fazer uma demonstração pro cliente, que o cliente não conhece. Tá. Aí eu tenho que saber montar. Uhum. Mas se deixar a gente vai lá na internet, que a gente a internet acha. Tem tudo, né? Legal. Sim, vai guardar aí, negócio? O quê? Agora. Não, eu vou comprar. Sim, você abre a boca, Bico. Não, é do saco, né? Não é da boca. Não, mas primeiro eu preciso pagar ela, não posso sim. guardar, não. Vamos botar aqui. Porque senão depois eu esqueço de pagar. Não dá que eu corro, vai lá. Vamos ver mais. Ó, então... Isso aqui é os cachimbos do preto velho? É que é, preto esse é do velho. Preto velho é. Né? Esse aqui é do preto velho. Tem esse modelo aqui e tem esse. Mas ainda tem um mais sofisticado, né? Eu gosto do simplesinho, que é mais bonito. Não, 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 eu gosto porque eu acho bonito, né? Tem esses três aqui, pode ser pro preto velho. Pode ser para Jurema também, sabe, assentamento de Jurema, esse daqui. Então, Jurema não é uma outra religião? Não. Não. Jurema é o que? É uma faz entidade? Parte da Dom Banda. Tá certo. Tinha uma coisa ali, que tem umas cabeças de cera lá. Sim, é pra fazer promessa, pagar promessa, ah, pagar ex-voto. Trabalho. Ou pagar promessa, fazer trabalho. Tanto faz, porque pagar promessa pode ser de qualquer religião, né? É, não. Aí não católico não, paga promessa. Tem. Geralmente a gente vende muito esse aí pro pessoal católico. Uhum. Que vai pagar a promessa sim, da cabeça, do braço, falando. Da perna, do pé, do olho. Entendeu? Entendi. Dona Berenice, eu tô vendo ali que a senhora tem búzios. Tem. A senhora nunca teve curiosidade de ir no Pai de Santo pra ele te ler botar um búzio pra mim? Nunca! Ah! Nem passou pela sua cabeça? Já, mas eu mas sou... Mas não foi? Não, porque eu sou tipo... É. Pra mim, nada pago vale. Na religião. Explica pra mim, nada pago vale. O que, que é? Porque Deus deu de graça. Ah, então não pode pagar. Pra mim, na minha cabeça. Na sua cabeça, é. Tem muitas pessoas que pensam como a senhora. Pensa, tem. É. Então, é, se ele vai jogar pra adivinhar meu pensamento, pode deixar que eu fique com ela de graça. Adorei, dona Berenice. Você entendeu? Entendi, tá ótimo. Não é
porque eu não acredito. Eu sei, mas é porque a senhora entende que tem que ser de graça. Não, e né? Outra, assim, sabe? Eu digo assim, brincando, mas tipo... Por que que eu tenho que saber do meu futuro? Desde que meu futuro a Deus pertence. Eu concordo plenamente com a senhora. Pra mim ficar triste. Se disser que eu vou morrer daqui a 3 dias, ah, não, não quero saber. Aí a pessoa deve viver o que tem que viver, e né? Então? Porque vai ficar fechado, já com medo de morrer. Não, eu quero só viver, saber ser feliz. Não dá nem saber mesmo. Entendeu? Nada de saber o que vem amanhã. Que seja do lado ruim, lógico. E às vezes ah, o bom a senhora quer saber? Que a gente vai amanhecer o dia vivo, que vai amanhecer o dia com saúde, na paz do nosso Senhor Jesus isso, Cristo. Isso tudo bem. Coisa boa, né? Tá tudo certo. Agora, não, vou jogar pra saber se amanhã eu tô viva, se eu tenho uma doença. Não, deixa ela quietinha. Deixa lá. No dia que ela tiver que estourar, ela vai estourar. De qualquer jeito, né? Não, tá mas bom. Não tem pra onde correr, né? Bico, tu filma aí que eu vou pagar ela. A moça que tá pagando mesmo. É a prova. Mas é assim, mas eu não discrimino, eu acho a religião bonita. Eu acho que uma religião tem que ser extremamente respeitada, assim como a católica, assim como a evangélica, tem que ser respeitada. Por isso que eu nunca quis entrar, porque eu não trouxe o dom de ser uma filha de santo, uma mãe de santo, uma dona de um terreiro. Eu tenho convicção disso. Então, não vou lá mentir, mentir. Okay. Atrapalhar o pessoal, né? Você trabalha vendendo o que eles precisam, né? É. Também, né? Eles precisam da minha colaboração vendendo e não é, lá. A sala colabora do seu jeito. É. Mas eu gosto, eu respeito, eu acho que... Não, eu também tenho que respeitar, acho que tem que respeitar toda a religião. Mesmo que você não mas respeito, acho não acredito, lindo. Mas respeito. Né? Tudo que você imaginar aqui, sendo pra deixar legal, eu faço, entendeu? Quer atender? É. Atenda lá. Enquanto isso, a gente espera aqui. Vou botar o Pix pra ela. Vai vir pra cá só fazer esse tipo de trabalho ou vem só não. Passear? Eu vim pra trazer minha esposa de férias, só que eu não aguento, que eu adoro fazer isso aqui. E yeah. É? Eu amo. Cultura popular, dona Berenice. Ah, tá. Você lá trabalha com essa linha época? Eu tenho um canal no YouTube, aliás. Se a senhora quiser divulgar a sua loja, pode dar o endereço. Se a senhora manda pela internet, manda pelo correio, pode falar tudo que a senhora quiser. E yeah. Pode, fale lá, pegue lá. É Box das Velas, fica no Mercado Central de João Pessoa, é no antigo Sacolão. Tem algum e-mail, alguma coisa? Tem o Instagram. Instagram, pode falar, pode falar. É Box das Velas, tudo misturado, assim, tudo juntinho. Juntinho, letra minúscula. É, não maiúscula, tudo juntinho. Uh-huh. Box das Velas. Box das Velas. E o telefone é? O 99... Não, para o Pix é o 88. Ah, é 88. É. Não é 9, não tem 9 então. Tenho 9. Então tenho. É 988. 68. 68. 17. 17. 36. 36. E lá no Instagram acha o telefone daqui. Ah, no Instagram tem? Acha. Ó, Berenice Alves Ferreira. É esse mesmo, né? Isso, é. Lá no Instagram, você abriu o Instagram, é... Vai ter hoje, vai, né? Já tem o número do telefone, tem tudo. Você quer a mescla pra você, Bico? Quer experimentar? Não sei o que é isso, não sei. É pra defumar. Ele espanta a muriçoca. Ou só, na sua casa não tem muriçoca? Não tem não, só tem uma moscazinha chata, mas muriçoca não. Então tá bom. Legal. Mas então é 10 reais, eu agradeço. É. Qualquer coisa, é só dar um toque na gente. A gente manda mercadoria também para Rio, São Isso Paulo. Isso que eu ia perguntar, a senhora manda, manda. Pelo... Tá, legal. Manda, a gente atende aqui. Os clientes que nos procuram, a gente manda. São Paulo, Rio de Janeiro, Salvador, Brasília. Todo canto que ligou, pediu, pagou, vai. Então tomara que muitos liguem para a senhora. Eu espero, gente... viu? Tá bom. E que diga que foi do YouTube de Chico Abelha. Isso aí. Obrigado. Beleza. De quem é esse celular? Opa! Nossa senhora! É o teu ou o meu? É o seu. É o meu? Ah, é o meu. Bico, tu tá assim já? Cara, eu larguei, eu peguei pra gravar o teu, larguei o meu. Tu tá muito sossegado. Beixinho. Tchau, Berenice. Obrigado, senhora. Bom dia. Vai chover. João Pessoa. E aí, vamos embora, povo! Bico, vamos embora? Bora, vamos embora. Bico, então vamos embora, vamos terminar? Vamos sair por aqui. Não, mas eu quero terminar aqui, me fala aqui.
Até terminar aí. Gente, eu vim aqui pro mercado do João Pessoa, gostei, encontrei pessoas maravilhosas. Gostaria de ter encontrado alguém como a Valquíria descobriu o mercado de Gravatá em Pernambuco, o seu Massarico, que contou a história de cada um dos feijão que ele tinha no saco, cada uma das favas. Foi maravilhoso. Fiquei com essa expectativa e não consegui aqui. Quem sabe o Bico vai descobrir um dia. Meu Bico é meu continuador aqui. Ele tá virando um outro Chico Abelha aqui. Mas, gente, foi muito legal. Eu espero que tenham gostado desse vídeo. Até a próxima. Tchau! Tchau! Beleza. Banana é o réu da grande. Banana é o réu da grande. É o réu da grande. É o réu da grande. É o réu da grande agora. Coisa boa é coisa boa. É um real, fama aí da Maria, meu Deus. Isso é bom, madura, vê quem é comer gente. Bora, Rory! Tá um real, fama. Coisa boa, diga aí lá. Coisa boa, coisa boa. Eu não deixo ninguém, sou um cabra de Deus. R$10, só outra casa. Coisa boa é coisa boa, meu amigo. Bom dinheiro, Maria. Oh, meu Deus. Coisa boa. Ô, madeira, cadê? Coisa boa, tem banana, tem laranja. Tem dinheiro. Diga ele. Fale seu nome. Meu nome é Roniel de Lima Alves. Ô, Rony, essa barraca é sua? Rapaz, eu tô aqui por um momento. Não é minha ainda não. Um dia Deus vai me dar um lugar pra trabalhar. Se não, você estaria fazendo o quê? Ia vender andando na rua, né? Ficar parado não ia ficar, ia vender andando, né? Tá certo. E o trabalhador não pode ficar parado, tem que vender andando pra dar comer a família, né? Mas você é vendedor de natureza? Não, eu sou vendedor desde pequeno, é. Desde criança eu vendo fruta. Ah, vende fruta. Pra rua, assim, você sabe? Não, eu vendo aqui, mas quando tiver canto, eu tenho que vender andando, né? Que eu vou deixar a família passando fome, né? Tá certo. Tem que trabalhar honestamente, né? Tá. Nem meu trabalho honesto, mas que eu falei coisa errada, né? E aqui dá pra você sustentar a sua família? Dá devagarzinho, mas quando além de tirar o daqui, eu tenho de vender andando, né? Tá certo. É. E te pegar com Deus, primeiramente. Primeiramente Deus, em tudo. R$10, pô. R$10. Tá boa, eu vendi de novo. Já tá cheia, acabei. Tem caju bom. Coisa boa, meu irmão. Olha, um rapaz bonito aqui. Filho de Deus é bonito. É, não é isso que eu tô dizendo? Olha, irmão. Vale a pena filho Deus. De Deus é bonito. Mas Deus abençoe e tenha um bom trabalho. Um momento, eu voto sempre. Estou aqui para atender bem, viu? Ô, Rony. Oi. Você trabalha sempre com essas frutas ou é de ocasião? É fruta da época? Não, é fruta que. A época que tem, né? É, quando, quando tem. Quando tiver as outras. Madeira, madeira. As outras, né? Tá bom. Quando vem manga. Manga rosa, eu compro. O que aparecer eu vou comprando, né? Legal. É. Essa banana aqui, qual que é? É Pacovão. Essa é Pacovão. É, e ali é prata. Ali é prata. Legal. Viu? Eu Deus te abençoe o teu dedo bem. Legal. Pico, você tem um ou dois real aí? Eu vou querer levar uma palma de... Real, qual que tá mais doce? A Pacovão ou a prata? Mas ela é doce, que ela tá madura. Então... Mas é doce ou é banana? É banana. Ah, tá ficando. Eu vou então... botar duas palmas. É uma palma dessa e da outra, né? Não, não é melhor? É, eu vou botar uma de cada um. Tem um carregador ali, trabalha até 60 anos, que mesmo cuida, rapaz. Legal. Aí, R$2. Acaba com a vontade. Hoje vai fazer uma feira com R$2. Rony, obrigado então. Então, valeu. Boa viagem, Deus te abençoe. Deus abençoe você também. Tchau, Vera. Bom dia. Boa viagem. Quer fazer uma foto com vocês dois juntos? Não, ela é do mundo, eu sou de Jesus. Ela é do mundo. Ela é do mundo. Ah, então você não vai tirar foto com ela. Com ela não. Acabou. Mas o senhor ali, pra ver se você tá aqui. Vamos. Faz a foto com a família assim. Ele fala alto. Vai falar, eu vou ver aqui. Já vai perguntar. Então vai sair agora, então vai rapidinho aí. Bom dia, qual o seu nome? Joaquim Carreiro da Silva. Seu Joaquim, falou que o senhor trabalha há quantos anos aqui? 60 anos. 60 anos carregando fruta, fruta pro povo? É, carregando frete, frete. É feira. E aí, o senhor leva na casa da pessoa? Levo na casa, tudo pronto. Levo pro carro, pra casa. O senhor é casado? Sou casado. Tem filho? Tem. Deu pra sustentar a sua família só? Eu tirei seis. Três, seis filhos. Seis filhos. E os filhos são o que hoje? Hoje estão empregados. Tá trabalho. Desempregado? Tá empregado. Ah, tá empregado. Do quê? Um trabalho em Goiás. Trabalho em Goiás, na fazenda. E a sua saúde, como que é? Tá bom. Tá boa? É. Tá dando pra carregar? Dá. Esse carrinho aí cheio. É, tudo na frente também, né?
Muito legal. Tudo na frente também, viu? Peça depois para eles mostrarem o senhor no canal no YouTube que o senhor vai aparecer lá, tá bom? Qual é o canal? Chico Abelha. Chico Abelha. Chico Abelha. De Chico de Francisco. Os seus filhos vão na internet? Então peça a eles, tá bom? Pronto. Eu tenho que internet, ficar tudo na frente aí para pegar a placa. A placa do carro, seu carro aqui? A placa, a placa. São Luís de Maranhão, São Luís, Eduardo Magalhães, da Bahia. Não, é da Bahia. Vou pegar o carro todo. O seu... Ah, sim, sim. Vamos pegar o carro na todo. Ele é... Pronto, valeu? Valeu. O senhor é baiano ou não? Sou paraibano. Paraibano, mas a placa do carro é da Bahia? Eu morava, eu trabalhei lá. Ah, o senhor trabalha, mas com o mesmo serviço? Não. Ah, outra coisa. É. Tá bom. Obrigado, então. Valeu, obrigado. Obrigado, obrigado.